bom dia, boa tarde ou boa noite, apaixonados e apaixonadas por clássico. Olha a situação da nossa temprinha SW. Bom dia, meus amigos. É o seguinte, o canal Silvio sempre já tem 3 a 4 matérias da nossa tempra SW 9495. E hoje, para a surpresa de vocês, trazendo novidades com ela sem roda. Essa aqui é a nossa flecha azul, viatura do Silvio Clássicos e Relíquias. Gente, meus amigos, minhas amigas, meus amores, minhas amoras do nosso canal, antes já tenho que agradecer aos 1.270 inscritos e às milhares de visualizações. Mas como a gente sempre acelerando, sem pneus, sem rodas, esse é um dos projetos da saga Silvio Clássicos Relíquias e seu clássico mobilismo raiz sem dinheiro, né? Por que que tirou a roda? Vocês vão ver lá a gatona, a gatinha e os pneus e as rodas. Porque uma novidade maravilhosa entre duas a três que vai ser... Essas duas ou três novidades vai sair em vídeos esses dias. E a primeira será ela, nossa querida Cerejinha. Olha o que chegou, nova saga, a Cerejinha. Não é o nome definitivo da nossa Cerejinha, certo? Mas muitos gostam, Elbinha, nossa querida Elba 91, certo? Pronta para um projeto, vai ser um dos primeiros. A nossa querida Tempra vai ficar paradinha, mas a Cerejinha, e no próximo vídeo vai ter mais um grande novidade. É mais um projeto, são dois projetos. Porque vocês lembram, do Bala de Prata? Falar no Bala de Prata, olha ela aqui, ó. Chegou a nossa Cerejinha. Todo bolo tem uma cereja, o Silvio Clássicos Relíquias tem que ter a Cerejinha também. Deixa eu virar aqui, é isso aí, pessoal. Vocês viram esses dias o nosso querido Bala de Prata, né? O Bala de Prata, ele tá agora em novas mãos. E o canal tem um novo e belo clássico, mais para neoclássicos, como a nossa querida Cerejinha. Vídeo novo também do novo projeto, que será a terceira saga Falcão Negro. Falcão Negro voltou, gente. Eu gosto muito desse nome, Falcão Negro. Ah, vai ter que ser Falcão Negro de novo, né? Temos a Cerejinha, agora a Elba. Agora eu vou dar o Bala de Prata, nosso querido Chevette, era o 001 viatura do Clássicos e Relíquias. Agora vamos também, a numeração vai mudar, hein? Porque já estamos com 3 da minha pequena coleção raiz sem dinheiro. Mas, meus amigos, minhas amigas, eu preciso pedir uma coisa meio... Todo mundo fala, né, em canal de YouTube. Ai, por favor, um like, please, dá um joinha. E eu vou pedir de vocês, meus queridos, que já estão inscritos. Primeira coisa, sempre ativar o sininho, para o sininho avisar que está chegando vídeo novo. Como eu falei no comecinho desse ano, muita novidade, muito vídeo. E está aí, né? Vai começar com as sagas. A nossa Cerejinha já... começou hoje, o outro já está no nosso consultor técnico mecânico de clássicos e relíquias, um grande preparador de opalas, até o Curva, o Newton Curva. E vamos começar para valer os vídeos nossos. Já nesse intento, vai também vídeos em vários e vários locais, de vários e vários tipos de lindos clássicos, joias raras, relíquias. Mas, gente, sininho, ativa o sininho. YouTube precisa disso. Por favor, joinha. Se gostaram desse vídeo, joinha. Compartilha com os amigos. Manda para os grupos de vocês. Se gostam do nosso trabalho, que eu tenho certeza que gostam, porque o canal está daquele jeito que eu esperava. Os canais subindo a cada dia. Então, recomenda para o pessoal. Vamos, ó, 1.270 hoje inscritos. Nada, claro que é. É uma grande família já de 1.270 amigos e amigas apaixonadas por clássicos,
E, consequentemente, também várias e várias milhares de visualizações pelo nosso querido Shorts Vídeo, que também vai ter Shorts Vídeos. Os horários de Shorts Vídeos, 17, 17, 18, 17, 19, 17, toda tarde, certo? E eu estou lançando sempre de 4, de 3 a 5 vídeos, terá mais dois horários. Este aqui vai sair hoje, né? E também pretendemos amanhã mais dois vídeos, tudo com estreia. Tudo. Opa! A gente vai estar aí junto, gente. Meus amigos, minhas amigas, estou muito feliz. Só tenho que agradecer vocês. Vamos ficar mais um pouquinho com a cerejinha, para vocês conhecerem a nossa cerejinha. Já tem bancos novos. Aí, ó, já tá, os upgrades estão sendo feitos. Ele é 1.600 a álcool. Com. Creio que essa logo é original, creio eu. Já comprei duas ontem também, aqui maravilhosas. Vai ser customizada, certo? Já já tem upgrade aqui. Nossa belíssima cerejinha, mas não será cerejinha. Starhead, talvez? Ah, já lembrei. Seguinte, vamos escolher dentro do canal o nome de batismo da cerejinha. Gente, é isso aí. Silvião, clássicos e relíquias. Raiz, o Silvio vai até sentar um segundinho com vocês. Já estamos aí então. Vamos escolher logo logo, fazer a enquete, ou vamos fazer nos comentários dos vídeos, escolher o nome da cerejinha. Eu conto com a ajuda de vocês para a escolha do novo nome da Elba CSL, que tem história pelo jeito, e eu vou contar depois, estudar mais um pouco sobre essa história da CSL. É parente do Uno R1.6. E também não esqueçam, mais uma vez, joinha, compartilha, chama o pessoal. Eu sei que vocês estão gostando do grupo, do clube. É Grupo Clube, canal de YouTube, e também uma grande família Silvio Clássicos Relíquias. Meus amores, minhas amoras, beijo no coração de todos vocês, com muitas bênçãos, muito axé, muito. Dá energia positiva para todo mundo, todo o globo terrestre. Beijo no coração. Ó, hein? Vai preparando aí o nome da cerejinha, hein? Vocês vão batizar ela.